é questão de vida, né? De segurança, de prezar a vida, né? O valor da vida que a gente tem, né? Porque muitas pessoas, infelizmente, conduzem o carro de forma irregular, alcoólatra, e botam a vida dele e das pessoas em risco. Fui aqui parar, estou trabalhando, mas ainda assim eu concordo com esse comportamento, né? Com a forma que está sendo feito. E não só concordo, como apoio essa causa, porque isso é prezando, né, e visando vida, né, que é o mais importante. Estamos realizando mais uma operação Lei Seca, em conjunto com a STTP, a CPTRAN e a ROTAN. O DETRAN, ele vem desenvolvendo atividades visando conscientizar o condutor da importância de dirigir e não beber. Infelizmente, ainda existem condutores que continuam com essa prática e por isso nós estamos intensificando as operações na região de Campina Grande. Márcio Rangel.